Olá, bem-vindos à Metamorfos -me Ambulante. Hoje temos de volta o Daniel. Olá, Daniel. Olá. O Daniel vai nos falar sobre o lado B, o lado proibido do Irão. O Irão é um dos países mais conservadores do mundo e ele foi lá fazer uma reportagem com o Tiago Carrasco, que foi o primeiro episódio da Metamorfos -me Ambulante sobre outra coisa, em que eles foram a fazer uma reportagem sobre a vida noturna no Irão. Fiquem por aí, vão curtir. Música Olá Daniel. Olá. Tu no, no último episódio nós falamos um bocado acerca de, de como é que os trabalhos surgem, se é alguém que os pede, ou se, é, se, é o tu, se és tu, ou, ou alguém que tem uma ideia para fazer. Neste caso, como é que foi? Para vocês que se lembraram? Fomos, fomos nós dois que lembramos. Aliás, inicialmente uh, íamos para o Irão com outro objetivo de, de reportagem, íamos, íamos fazer outro, outra coisa de outro assunto que sinceramente não me recordo qual era. <laughs> é era era tão interessante, não, não, interessante não, era, não, era, não era tão interessante como este que acabámos por, por fazer uh, uh, tínhamos esse na ideia, tínhamos esse uh, como plano B, digamos uh, mas depois chegámos ao Irão e vimos que era uma realidade completamente diferente uh, do que Estávamos à espera. Isso foi o que há acontecendo? Isso foi em 2015, fomos em junho de 2015. E, uh, e acabámos por fazer sobre a, sobre a vida noturna e o underground de, do Irão, porque uh, muita gente não sabe que é uma coisa que quando dou as minhas palestras, antes de apresentar de mostrar as fotografias sobre, sobre o Irão, sobre a reportagem, eu pergunto às pessoas o que, que, que as pessoas que, que, que as pessoas pensam sobre o Irão. E não digo 100%, mas 99% e armas, guerras, talibãs e e as pessoas têm uma ideia do Irão completamente diferente de que do, do que existe se não fores viajante se fores viajante já sabes já já, -me já sabes <laughs> exato uh, e aliás e, tenho, e é uma coisa que eu digo muitas vezes às pessoas qualquer pessoa que foi ao Irão tem a certeza absoluta que vai dizer que foi um dos melhores países e das melhores pessoas que conheceram na vida uh, e, e, e de facto chegamos lá e é um país incrível pessoas incríveis, de uma bondade, de um friendly, tipo de querer ajudar, de partilhar, é uma coisa inacreditável, para mim isso foi uma surpresa de tal maneira tão positiva que, que adorei, que adorei, quero eu, quero o Tiago, e infelizmente eles vivem num regime em que tudo é, é proibido, tudo, tudo é proibido. Mas as coisas acabam por acontecer na mesma, e, e foi isso que eu e o Tiago acabámos por, por, por fazer como reportagem: que era mostrar coisas que para nós é normal, para eles eles têm que fazer às escondidas, sujeito a serem presos, sujeito a ir para a prisão de baixas chicotadas. Ou seja, não é fácil tu, tu conseguires viver num, nessa vida, nesse país, nesse regime. Uh, e nós tentámos de certo modo fazemos uma fazemos uma reportagem sobre sobre isso e, e vivemos situações incríveis que desde mas como é que te como é que a partir do momento em que chegam ao Irão lembras? nós nós fomos ao... por acaso por acaso estavam com alguém que ia a uma festa e convidou Não, nós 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 por acaso foi uma coisa quem o, o, o quem viu o episódio anterior sabe que eu sou doido pouco comboios e foi uma coisa que a gente fez já tínhamos uma reportagem fizemos na Turquia sobre os, os, os refugiados na, em Istambul tu e Tiago uh, eu e o Tiago também, tínhamos feito uma reportagem para, para o Expresso uh, em Istambul então de Istambul arrancámos a uh, dancar e de fomos para, um, para Teheran de comboio, são três dias de comboio uh, em que basicamente é um dia e meio na Turquia e um dia e meio na, no, uh, no Irão. E, e só isso foi incrível, o facto de ver a diferença uh, das pessoas do lado uh, turco e as diferenças do lado iraniano Principalmente as mulheres, as mulheres descascadas, com alções. Há uma parte. Que... Na Turquia. Na Turquia, do lado da Turquia. Iranianas, do lado da Turquia. E há uma parte ah. que, que, que vamos por um ferry e atravessamos o Lago Van cerca de 6, 8 horas. E há festas, há karaoke, e há danças. E tipo as mulheres todas a dançar, a querer dançar connosco. As pessoas a oferecerem-nos comida. E depois, quando chegamos à fronteira do Irão... Tu vês essas tais mulheres que estavam livres, não é? Uh, com decotes, calções, a dançar com homens, a meter isso uh, contigo. Chegas ao Irão completamente diferente. E tu pensas, fu é, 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 essa rapariga, esta mulher, não tem nada a ver, nem parece a mesma pessoa Que conhecemos há duas, três horas atrás uh, isso, Logo aí foi o primeiro impacto Que a gente teve uh, No sentido que, ok, aqui as coisas São rígidas, aqui as pessoas uh, Têm que ter cuidado uh, e, e pronto E quando chegamos, chegamos ao Irão uh, Ficámos em casa de, um, de uns contactos de amigos, de amigos, de amigos, de amigos, e eles começamos a, a contar um pouco as coisas do Irão. E, e pô, a nível jornalístico, nós, depois, com os nossos contactos, fomos, fomos conhecendo pessoas, e conhecemos uma pessoa que, que organiza as maiores festas uh, clandestinas do, do Irão, uh, que era o Fahir, e era Incrível, estamos a falar de festas surreais que nem aqui em Portugal uh, existem, e aqui em Portugal... É legal. Uh, estamos a falar de festas em que tu começas às 10 da noite e acabas às 11 da manhã. Okay. Uh, <laughs> festas a sério. Festas a sério tipo, de, uh, raves mesmo, mesmo a sério. Mas tudo muito bem calculado. Ou seja, o sítio é calculado, um, onde é que é o local é calculado, as pessoas são avisadas com, com pouco tempo de antecedência, uh, depois tens, tens pontos estratégicos ao casa para ser a polícia tu tens cuidado tu não queres ir preso e pronto e embora que as drogas e o álcool seja proibido na no, no irão tu tens lá tudo uh, tudo nessas festas acabas por ter tudo e é inacreditável e posto é uma coisa que ficou-me na memória na altura é o facto das raparigas trocarem muitas vezes de roupa Uh, ao longo da festa, ao longo da festa. Uh, porque é... tem que estar tudo ali não, é porque acabam como estão sempre na rua tem que estar como é que todas protegidas e não podem estar ali uh, com calções ou decotes uh, então uh, é a única maneira delas de têm que mostrar as amigas uh, a nova roupa que compraram ou mesmo para se tirar os rapazes uh, e mostrar olha olha sou sexy Ou... Oh, oh, oh. E pronto, olha para mim, não é? Para, poderem, uh, para ver essa coisa entre o rapaz e, o e a rapariga e ver essa, essa chama que no dia a dia, na rua, não é, não é possível. E isso achei super engraçado, como outras histórias que a, gente, que a gente viu, que é o facto de como tu conheces raparigas ou os rapazes conhecem os homens uh, no dia a dia, que é no trânsito. Tu vais para o trânsito propositadamente. Uh, tipo, eu e tu, como amigo, e a uh, mulher vai com uma amiga e estamos no trânsito. E olha, dás me um cigarro e dás me um cigarro no trânsito, dentro, no trânsito, dentro, no trânsito, dentro, do, carro. dentro do carro, dentro do carro. Há Uau. zonas específicas em que as pessoas vão propositadamente no, para o trânsito Foi. para arranjar contacto e para se conhecer, para conhecer uns aos outros. Uh, ou seja, vamos eu e tu, não é? Uh, e depois aparecem duas raparigas. Olha, queres um cigarro? Toma lá um cigarro, oh, dá cá um cigarro. Oh, não tens queiro, toma lá um isqueiro. Uh, então, de onde é que tu és? E vais falando e olha, está. Aqui o meu número, não sei que, e depois vão trocando ali contactos e, e conheces alguém assim uh, no trânsito. As pessoas fazem isso só queixas aqui em Portugal queixas, de propósito. coisa, tão livres. Uh, e, e lá, e eu recordo que uma noite que fomos para o rofetof da Tiarão. Para o rooftop de Teirão, que é no início das montanhas, consegues ver, é um jardim e depois consegues ver a cidade toda. Consegues, na altura, <laughs> com a poluição e tudo, acabas por não conseguir ver tudo. Uh, mas, um, e recordo que estávamos lá em festa e na brincadeira, e toda a gente, tipo, tu não podes querer dançar, tu não podes mostrar a uh, festa em público, senão tu podes ir preso. Uh, tu podes ir preso. Uh, e, e, e pronto, e, e a nossa ideia de reportagem era essa: era mostrar que tudo é, é possível, mas tem que ser clandestinamente. Nós fomos fazer uma peça de teatro sobre Romeu e Julieta, que não houve beijo, e tu chegaste Que a che não, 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 não houve beijo, não houve beijo, não, houve beijo não, não há nada touch, percebes? Não pode haver, é proibido. E tu estás na sala de teatro, tu estás lá na, a ver, e só vês câmaras, e essas câmaras estão ligadas ao, aos serviços secretos, e, ou seja, já estão super controlados. Ou se não fomos fazer uma, uh, uma performance em que é tipo coisa a filme que tu entras num café e depois passas um, um ato, depois bates à porta e depois abres tipo, quem é conhece, tipo, tudo clandestino, tudo e o que faltava uh, na mão, em vermos de nós íamos com contactos, ou seja, eles já sabiam que, que nós íamos. Ou seja, não era aquela coisa. Tu, para conseguires chegar a estes contactos, tens de vida de alguém de confiança. Ou seja, não é chegar e entrar. Não, tem que ser alguém que te referencia, que te explique, que explique essa pessoa o que estás ali a fazer. Uh, e pronto, vocês sabem perfeitamente que vamos lá para a para fazer reportagem Ou seja, nunca tivemos problemas nisso. Mesmo na festa, uh, podíamos trafar completamente na boa, mesmo eles sabendo que podem sujeitar-se a alguém depois, quando for publicada a reportagem, e eles terem problemas e mesmo assim eles não se portavam e podíamos estar contados. O que, é que a vocês, eu acho isso interessante porque eu próprio passei e ainda estou a passar um bocado com um pequeno há um dilema na, em relação à Arábia Saudita, nós por acaso também fomos parar uma festa muito hardcore o João diz que foi a festa mais hardcore dele, já esteve para mim não foi, mas foi, foi forte e não, não filmamos nada da festa mas filmamos a, a rapariga que nos levou e ela sabia o que é que nós estávamos a fazer sabia que estávamos a fazer um filme portanto tudo às claras ela fala para a câmara, está tudo antes de lançarmos o, o filme eu mandei-lhe os 12 minutos referentes à é ela, Pá, a é ela não é que ela aparece sempre, mas é a toda, toda a cena em que estou-lhe a fazer ali uma tradução ao vivo, a explicar a dizer o que é que nós estamos a dizer quando estamos a falar em português ela pediu para tirar duas sinitas que nem a importam, nem tem nada a ver com a consequência dela, mas pá, está tudo também. Tinha receio de dizer que pá, isso não faz sentido, quereres -se isso e depois ela, então tira tudo. Mas tens que respeitar, acabas por. Sim, ela disse que não, está tudo. Hum, mas confesso que, apesar disto tudo, apesar de termos feito os trâmites todos legais, também, depois fica um bocado naquela, e se lhe acontece alguma coisa por causa daquele filme? Pode acontecer. <laughs> mas ela não aparece a fazer nada porque não fez. E hum, aparece só a dizer que foi ela o nosso contacto para a festa, portanto, até é bastante inócuo. Mas... Sim, é, mas sabes que isso. E como é que vocês... Eu percebo o que tu, tu digas e podes ficar com a consciência pesada nesse aspecto, mas se tu abris o jogo que abri? e falas com as pessoas, as pessoas têm consciência disso. Têm consciência. E tu, ok, uh, se, tu tens que aceitar a ti próprio. É tal coisa que costumo dizer. Eu, eu tenho dois chips, é um europeu, quando estou cá. E outro, quando estou em viagem. E quando estás em viagem, tens de saber desligar as emoções, tens de saber desligar essas coisas. Tu sabes que essa rapariga pode ter problemas, pode, mas se tu explicaste, uh, disseste que isso ia sair, que puseste as coisas uh, em cima da mesa e, mas, sim, mais uma vez, e, a, sim. e ela aceitou, infelizmente, uh, tu não podes fazer nada. Faz o teu trabalho, uh, filmes, faz a reportagem. Uh, não podes sentir culpado uh, no sentido que uma coisa é isso é minha posso estar errado atenção posso estar errado pensar assim mas Sim, é, é a minha perspectiva se eu tivesse fotografado aquelas pessoas todas sem autorização e depois uh, divulgar e, e elas em empresas ou sofrerem com isso é diferente é diferente agora eu chegando lá explicando dizendo as coisas como elas são uh, que pode haver essas consequências e elas mesmo assim aceitarem mais que podes fazer. E, e depois é tal coisa que sabes que muita gente uh, nesse, nesses contextos uh, uh, não se importa de sofrer esse risco sabendo que isso pode ajudar no futuro. Ou seja, tu a contar essa história, a história dela ou no caso nós a contar a história do que acontece no Underground, uh, pode, quem sabe no futuro as coisas podem mudar por causa de uma reportagem. E, e essas pessoas ao darem a cara simplesmente estão a querer ajudar é que as coisas mudam. Uh, nós fotografámos uh, e falámos com, com, com uma rapariga que era cantora, porque as raparigas lá não podem, não podem cantar, não é? É proibido as, as raparigas cantar e tocar estes momentos. E, e ela aceitou por causa disso. Ela, ela aceitou o perigo, uh, o risco de depois poder vir a ser presa, porque é a luta dela. É a luta dela é que, que as, as leis e as coisas que acontecem no Irão que mudam. Para isso ela dá a cara. Nem que isso pois, traga problemas, mas ela dá a cara. E sabe que se calhar se mudar é graças a ela que as coisas mudaram, porque ela deu a cara. E se toda a gente desse a cara, toda a gente não se importar de, de, de se unirem, uh, as coisas se calhar podiam mudar. Se calhar não, estamos a falar de um regime muito, muito complicado. Mas percebes o que eu quero dizer? Sim, Ou seja, sim. tu não podes, pelo menos eu não me sinto tão mal. Ficas a pensar nisso, é verdade. Ficas a pensar, pensas nisso. Tu és um ser humano, tens preocupações e não queres fazer mal aos outros. Ou seja, acabas por pensar nisso, verdade. Mas por outro lado, sabes que também estás a ajudar. Ou seja, tu ao divulgar aquilo, sabes que estás a, a ajudar la a ela, estás a ajudar aquele povo e estás a ajudar aquele país ou a, a ajudar o sujeito em questão. estão falo por mim em nível de reportagem. Ou seja, se ela aceitar os riscos e se ter consciência disso, acho que não deves martirizar nesse, nesse aspecto. Mas Sim, é opa, assim, eu acho que um também. Mas é a assim, é é há... minha opinião, percebes? É a minha opinião pode posso estar errada, as pessoas podem pensar de maneira diferente. Uh, eu, penso, eu penso assim acho que as coisas são assim. Uh, porque se a gente tivesse calado, se, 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 ninguém, se, se ninguém desse a cara, como essas pessoas que, em reportagens que, que essas pessoas dão, uh, as coisas não mudavam. Uh, e, e felizmente existem pessoas dessas que, que não se importam de dar a cara, mesmo sabendo que podem sofrer. Para um bem de, de um país, para um bem de uma, de uma cultura, para o bem de um povo. Ah. E o pessoal lá dessas festas, todos estavam na boa? Completamente na boa. Todo, todo, todas as pessoas que era desde a festa. Sentias -se é... que era uma festa muito diferente daquela que seria em Portugal? assim não costumo ir muito às festas daquelas aliás okay. acho que foi a primeira festa <laughs> drum drama de bass e uh, uma rave que eu fui mesmo aqui em Portugal não foi por, por isso por mim já foi um choque uh, mesmo mesmo isso mas uh, chocou-me mas havia substâncias havia havia tudo, tinha, tinhas tudo tinhas tudo o álcool é caseiro se bem é, tinhas caseiro tinhas uh, tinhas, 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 também, tinhas também a Anakin, por exemplo uh, tinhas tudo tinhas e como é que, tudo. é que funciona cada um entra faz uma vaquinha ou é uma cenas qualquer que a, -Rico e... é, a quem leve e depois faz, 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 as, faz as compras é... como no irão como é que é e deve ser é, Pai, tens, tu, tu, tens, deve tens ser todas as claro. drogas possíveis e imaginárias tudo tudo tu, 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 tu acontece lá tu é que eu digo tudo é ilegal mas tudo é possível, tu consegues tudo. Tu tens todas as drogas possíveis imaginárias. chegas a uma festa dessas, tens imensas drogas e é, é só escolher e comprar. <laughs> é, e, isso fez-me um bocado de confusão, mas uma das coisas que fez-me confusão é um de, uma das pessoas que nós ficámos aos Aí o Tiago e ele fumava mesmo muita, muita erva, estava sempre a fumar, e ele era médico. E, e tu vias muita gente lá fumar erva. Muita gente fumar erva. E, uh, e houve uma altura que eu perguntei a um deles: Olha, porquê que tu fumas assim tanta erva? E ele respondeu: É o único, é o único momento do meu dia que eu sou livre. E eu, tá, pronto. Porque é verdade, eu recordo na altura, foi, foi na altura do 23 de junho, que estava a acontecer a noite de São João no Porto. E eu estava assim triste, estava contente porque estava no Irão, não é? mas estava triste por estar a faltar ao São João no, no Porto. Quem é do Norte sabe o que é o São João a, e o quanto importante é aquela noite para nós. Então estava assim um bocado triste. Disse, mas o que é o São João? Então estive-vos a mostrar fotografias e vídeos. Eles ficaram malucos. Tipo, isso é possível? Tipo, milhares e milhares e milhares de pessoas na rua a beber. Uh, com martelos a bater uns aos outros, tipo, isso é possível? É, e é normal. Tipo, nós até batermos as polícias. Vocês batem, <laughs> vocês batem os polícias? É, olha, é noite tens, tens que aproveitar. Tens lá o um martelo, passas um polícia, já ao pé dele e pão, pam, pão, pam, pam, pam. Ele não diz nada. Tens que aproveitar. Mas, mas vocês não vão presos se vocês fizerem isso? Tipo, andar na rua a bater os polícias ou bater? Pronto, um com quem martela, não é? Uh, sim, sim. Com martelo plástico. <laughs> uh, tipo, beber álcool na rua, tipo, é possível? É, para nós isso é normal para eles isso não é normal isso nunca na vida vai acontecer nunca na vida para eles vai acontecer ou o facto por exemplo nunca na vida não sei sim não, é não se pode dizer nunca é improvável é a, é a, a curto pra, a a curta curta prazo é improvável é é é que, que isso aconteça espero que a longo prazo seja possível uh, e, e mesmo o, o facto das viagens por exemplo uh, eu sou uma pessoa que viaja muito és uma pessoa que viaja muito o Tiago é uma pessoa que viaja muito uh, para nós é fácil nós queremos ir a um país pedimos o visto temos algum dinheiro e vamos e eles podem ter dinheiro, se calhar, mas não conseguem ir, porque ninguém lhe dá, e eles não conseguem assim ir do país. E, e por mais, tu, tu depois tu vê, tu vias, e eles, vi, e eles falavam connosco, a gente falava das viagens, falava dos países, e aquela cara, tipo, eu gostava de poder viajar, mas não posso. Tipo, não é possível, eles não conseguem. Ou tens contactos no governo, ou tens mesmo imenso calhar, dinheiro. precisas de uma carta de convite de não sei quem. É, tens, que... precisas do um serviço militar, precisas de um... Uh, conexões no governo, precisas mesmo muito dinheiro, não é fácil, não é qualquer um que sai do Irão para ir viajar, não é qualquer um então imagina tu alguém agora chegar-te à tua beira e dizer que já teve em 40, 50 países e para ti é fácil tu viajares de um lado para o outro e tu não queres, essa, queres fazer isso e não conseguis por causa do país e das regras do regime que o teu país vive isso acaba por ser sufocante, acaba por ser sim, sim, muito, injusto. Uh, muito injusto para eles, e é por isso que eu acabo por perceber o facto de eles consumirem muita droga e fumarem muita erva, porque é, é como ele diz, é o único momento do, Dá para trabalhar ali, do dia dele que é livre, que não tem aqueles problemas de é que tu não podes fazer nada, e, e, e é extremamente uh, pá, triste, uh, acredita que é triste, e, e as pessoas que já viajaram para o Irão e que conhecem o Irão e conhecem os iranianos. É triste um povo daquele sofrer assim. Porque são as pessoas mais incríveis que tu podes conhecer. Pá, o país é lindo, o país é incrível, e as pessoas são as melhores pessoas. Pá, é, já viajei, felizmente já viajei em muitos sítios, já conheci muitas culturas, já conheci muitas pessoas e até agora não conheci um povo tão amigo, tão, tão incrível como o iraniano. Pá, sempre... eles, se estiveres na rua, se tiverem que te oferecer casa, se tiverem que te oferecer. Darem dinheiro para comer ou para ir de táxi, eles dão, sem -te conhecer lá nenhum. Tu vais na rua, vais num parque, ah, dizendo, anda cá, senta-te aqui, como? Queres vir à minha casa? Queres, queres ficar aqui a dormir? Tipo, tu onde é que isso não. Eu no, meu, no Irão eu tinha mais dinheiro no eu... último dia do que no primeiro dia. As pessoas dão dinheiro <laughs> para preciso isso é uma coisa que tu não não, não acontece noutros, noutros sítios. Pelo menos países que eu já, fui, que eu já visitei não, não aconteceu. E é uma pena tu teres uh, um povo daquele. Uh, com um regime daqueles que tipo, nem uma festa, se queres fazer uma festa de anos, tem de ser tipo, clandestino, quer dizer, fazes anos, queres festejar com os teus amigos que fazes anos, tens de fazer em casa e ir por barulho e tens, tens de ter a esperança que o teu vizinho não vai fazer que ti à polícia. Só o facto de estás a, contar um, a cantar uns parabéns pode, pode acontecer uma coisa má. Pá, isso, isso não é vida, não é qualidade de vida e não é acho que é injusto na, para as pessoas. E pronto, e, e a reportagem que nós fomos fazer foi isso, foi, foi mostrar que e, e, embora tudo seja proibido, tudo é possível, tudo acontece, tens que ter cuidado, uh, fizemos cantores, fizemos, uh, fizemos um, cantoras, fizemos as festas, fizemos tatuadores uh, Tatuagem é ilegal, lá é, Tatuagem é, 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 é permitido ter tatuagem, mas é proibido fazê-las tu podes tê-las pode ser feito no outro sítio tem que, tem, tem que ser feito lá fora <laughs> não, sei, não sei qual é a lógica disso mas tu podes ter tatuagens mas é proibido fazê-las e aliás, foi uma das coisas que isso é... chocou-nos um bocadinho uh, e ficámos um bocado tristes ainda hoje, por acaso nunca mais falei com isso sobre o Tiago e não sei como é que isto está que a pessoa que nós entrevistámos passado uns dias, ele deixou de atender o telefone deixou de, de responder Ou seja, a gente ainda hoje não sabe que é feito dele? Será que ele foi apanhado? O tatuador? Sim, será que ele foi apanhado? Será que. Porque são pessoas que vivem. Uh... No limite. No limite. Uh... Podem estar em casa e entrar a polícia e vão presos e, e adeus uh... E não e... há grande respeito pelos direitos humanos também, provavelmente. Sim, não, não há, não há. E é pena, porque é que eu digo, é um povo incrível. E a reportagem que nós fizemos foi, foi isso. E eu aconselho toda a gente, quando o pessoal pergunta-me sobre viagens a um país para ir, eu digo sempre, o Irão, pá, ir de comboio que é para ver essa diferença de, pá, de cultura, não é? Que, que, e tu vejas as mesmas pessoas de uma maneira antes do, de chegar à fronteira e de uma maneira completamente diferente de depois de chegar à fronteira. Até recordo uma, de uma situação que estava, um, acho que era um russo, estava com vodka e virou-se para, um, para um iraniano uh, bebe, bebe, ele não, não, não ele bebe, bebe. E isso foi antes de chegar à fronteira. E lá o iraniano bebeu e o Rusvira-se para ele, aqui fiz lá, que <laughs> eles não podem ver essas yeah, cenas yeah. Essa cena, essa, pá, essas aventuras tu vives no comboio. Uh, por isso é que eu aconselho de comboio. E, e essa portagem depois acabou por sair no Divelt, saiu no Divelt uh, na Alemanha e acabou por sair depois Notícias de Magazine uh, aqui em Portugal. E, mais uma vez, é tal questão que nós investimos. Fomos para lá sem. Pagaram as, pagamos as nossas contas? Pagámos as nossas contas, pagámos a nossa viagem e fizemos outras outras reportagens lá também, tipo, na altura estava lá o Carlos Queiroz como treinador da seleção te fizemos uma reportagem com o Carlos Queiroz fizemos uma reportagem sobre uh, um, uh, o desporto tradicional que eles lá têm que eu não me recordo o nome, que é que os paus que eu não sei se chegaste a ver acho que não, uh, tipo, pois aquilo é dança é, fizemos sobre isso seja, nessa viagem fizemos várias reportagens que era para ajudar a, a vender mais e pronto, a pagar os custos Uh, mas nós foi tudo investimento da, da nossa da nossa parte e felizmente cor, correu bem uh, correu bem e, e é um país que eu eu gostava muito de ir porque há muito mais por explorar e acabei por, por não explorar quase nada do, do ir ao <risos> tu <risos> uh... te ocupado a curtir não, estou <laughs> ah, a não, porque, assim, o meu trabalho é curtir, é trabalhar mas também é curtir às vezes nem tanto, às vezes há reportagens que tu consegues aproveitar ao máximo e consegues curtir, consegues sair consegues há outros que tu passas um mês e nem sequer é tens hipótese de -te curtir é de manhã à noite a trabalhar a fotografar, a falar com as pessoas Principalmente quando tu vais sozinho, tu tens, quando eu vou sozinho e reportagens que eu sou a sou que sugiro, ou reportagens que eu sei que tenho que escrever, uh, eu tenho que estar concentrado, ou seja, tenho que fazer parte da reportagem, tenho que fazer parte da fotografia, tenho que ganhar confiança. E tu não tens tempo para nada. Eu já fui não sei quantas vezes ao Brasil e é sempre que vou para o Brasil às vezes. Quando eu por ela, tipo eu já fui já, ao Rio de Janeiro, já não me recordo quantas vezes já fui ao Rio de Janeiro, mas nunca fui ao, ao Cristo Retentor. Aham. <laughs> Porque não vou para lá de férias, não é? é. Não vou para lá em lazer, vou para lá em trabalho. Uh, se por causa no trabalho surge a oportunidade de ir ao Retentor, tudo bem, mas como nunca surgiu, uh, quando vou para o Brasil, quando vou para, para o Rio de Janeiro, acabo ir para as favelas, ou para a Praia do Ipadema, ou whatever, mas não faço aqueles pontos turísticos que, que o pessoal está habituado. E, e, mas tente-se ao máximo aproveitar a situação, aproveitar as viagens para curtir e aproveitar ao máximo, não é? Porque a vida não é só o trabalho. Uh, e o Irão acabámos por ter um mixer, uma coisa fixe, uma história fixe que, que já não lembrava, lembro me agora que foi a final da Liga dos Campeões, que nós vimos num café lá, meio cá em baixo, na cava, aquilo estava fechado, uh, e lá o, o, nós vimos depois online porque no, no Irão eles, o, o jogo, por exemplo, começa às 8 menos um quarto num, digamos a hora do jogo é às 8 menos um quarto, só que vai passar às 8 h meia para que eles, eles dar aqueles 45 minutos para eles conseguirem editar o jogo e cortar as mulheres. Sério? Ou seja, tu vês um jogo da Liga dos Campeões Uf. e quando aparecem planos de mulheres, Céu, estão sem, o, sem a burca, sem nada, eles cortam. Ou seja, tu vês um jogo da Liga dos Campeões ou um jogo de futebol lá, tu não vês mulheres. Ou seja, o jogo passa mais tarde, que é para dar tempo de editar, para poder retirar as mulheres na, para não passar na televisão que é para não incentivar as mulheres a uma revolta e a, e a tirar o, a, a burca da cabeça. Lembro-me uma vez na Argélia, estava com um gajo que era em Couchsurfing, que ele distribuía queijos da vaca Cri, La Cri e na, sua, na carrinha que ele tinha, tinha aquela arca frigorífica atrás, grande, e de um dos lados tinha assim o, o desenho de uma mulher, assim meio, assim animada, e meio em desenho animado, em termos de ícone, com a e tal, pá. E alguém, eu quando vi aquilo, espero que não tenha sido ele, porque eu estava a gostar dele. E alguém foi lá e pintou a cara dela com spray preto de um boneco, e o fogo! Na Arábia Saudita também, por exemplo, uh, um, fomos a uma, uma atração qualquer, uma ruína, uma cena qualquer, e a mulher que tinha assim o passezinho, uh, com o seu nome e a sua foto. Tinham-me tido um pênis por cima, tinham-me tapado a cara também. isso é é países, países muçulmanos que as, as mulheres, infelizmente, não têm quase direitos nenhum e tu não podes mostrar isso em público. É, é outra cultura, é, é culturas completamente diferentes de que estás habituado. É, e isso acaba por ser chocante porque tu, tu não cresceste com isso, não é? tu Se chegar, tu vês uma imagem, ponto nem que seja boneco, numa carrinha, é normal, não te faz confusão. Lá é um insulto. É um insulto. Lá é um insulto. Estás a insultar. Um, e uma pessoa tem que saber, na minha opinião, tu, quando vais para esse país, tens de saber uh, aceitar, infelizmente, uh, a cultura deles. Que seja errada, é errada e, e posso tentar mudar. É errado esse aspecto em específico. Há coisas Sim, boas, é, obviamente. coisas boas. Há coisas. Uh, os, uh, tipo, Como tu disseste, Daniel, não são altamente o, o Irã, a única coisa maior é o regime de não podes fazer a, as coisas que normalmente estás habituado aqui a fazer. De resto. A única é, coisa mais é não ser É verdade. incrível, é, é incrível. O Irã que eu digo, o Irã é incrível. E, e nós até na altura fomos no Ramadão, ou seja, ainda mais difícil for, foi, porque tu não podes comer, tipo durante o dia, não podes comer nem beber. Então recordo uma altura que está um cheio de calor mesmo e eu e o Tiago comprámos uma água e tipo tinha que ser a escondidas, <laughs> tipo a beber uma água. Na altura do Ramadão, tu, tu não podes, não é? Uh, ou se não íamos comprar comida tipo à noite, que dava depois para o um dia anterior, porque as coisas estavam fechadas durante, durante o dia. Toda a experiência do Irão foi inacreditável por causa disso. Uh, e pronto, e, mas é, são pisos, têm a sua cultura, e infelizmente às vezes é errada, uh, mas é tentar mudar por momentos. <laughs> muito bem, olha, muito obrigado. Obrigado, obrigado. Gostei muito. Obrigado. Em casa, eu vou fixar aqui no primeiro comentário deste vídeo as datas da exposição que o, que o Daniel vai ter em itinerante por várias cidades portuguesas. Se quiserem ver outros, suponho o Instagram hoje em dia é uma espécie de é, portfólio. É o Insta né? é Instagram, o, o site, mas o, é o, o, o Instagram é o Daniel Rodrigues Foto com PH e o site é www.danielrodriguesfoto.com. Ok. Quanto a nós, se quiserem seguir as minhas próprias aventuras, podem fazê-lo em Pedro on Road, no Instagram. Se quiserem ler os meus livros. Uh, podem comprá-los em daquiali.com. Há um sobre uma viagem à boleia de Portugal a Singapura, outro de Portugal à África Sul-Bicicleta e um de Panamá ao México à boleia. Uma boa maneira de viajarem comigo. Subscrevam o canal e, acima de tudo, apoiem a metamorfose. Podem fazê-lo com 2€ por mês no Patreon, em patreon.com/barra metamorfose Acreditem que, se não fosse pelo Patreon, uh, não teríamos conseguido ter a sustentabilidade. Que temos, da estamos falando, que faz com que já vá para lá de 100 episódios. Daniel, muito obrigado. Obrigado. Espero obrigado. voltar a ver-te aqui uns tempos. Em viagem, uh, <laughs> num país <piso> qualquer. Num país qualquer, ou aqui, <laughs> ou num contexto. Cara, fiz, tu vives, vives lá na Pau, é? sim Sim, então sim. Tu não estamos muito longe, vamos ver se nos juntamos não. um dia a seguir. estivemos juntos. A uh, última vez foi antes da pandemia, fui no Festival de Cinema da. De... mas foi muito breve. Da... Foi muito breve. Do Nomado. Da, da Nomado, nomad, exatamente. Yeah.